Conclusão. Eu prometo que eu vou sentar pra relatar pra vocês um pouco do que teve hoje, mas o dia tá corrido, não consegui fazer isso de meio-dia. Daqui a pouquinho eu tenho uma consulta, então vou deixar pra de noite mesmo. Mas é isso, hoje não tem muitas coisas pra contar da aula. Foi biofísica e a pecc, então quase que igual semana passada. Estou eu, agora é 7h23, sentei agora pra mim gravar o vídeo aqui, pra mim conseguir editar e programar tudo pra postar amanhã. Vou falar então um pouquinho de como que foi a nossa aula hoje. Eu tô com a minha franja assim, que é esse caos, porque ela tá muito grandona. Eu fiquei o dia com ela me incomodando no olho, então cansei, né, e resolvi pôr pra cima, e daí ela tá assim. Mas enfim, amanhã eu já marquei pra mim cortar, então já vai ficar na régua como eu gosto de novo. Se bem que assim, ela grandona tá bem bonita também, né? Mas enfim, hoje o dia começou com biofísica. Quinta-feira eu sempre tenho biofísica, depois pecc. Então, hoje em biofísica, basicamente a gente continuou o assunto sobre a parte da biofísica da visão, né? A gente viu mais específico sobre refração da luz, sobre questão de lupa, do raio refratado, enfim, entrou os cálculos já, então assim, já não, né? Não são cálculos difíceis, a fórmula é bem fácil, o problema é que às vezes acaba complicando, porque é um número com vírgula, é uma fração, daí tem que saber como prosseguir, né? Mas é tranquilo, depois eu vou mostrar aqui pra vocês um pouco do que a gente viu na aula hoje. E foi basicamente isso em biofísica, ficamos com um exercício para fazer em casa também, e é isso, né? A aula foi mais explicando isso. Então, agora sobre a nossa matéria de pecc, né? Que é a prática do ensino de biologia. Todo semestre tem, agora eu tô fazendo a 3, porque eu sou no terceiro semestre. Aí, hoje, a gente recebeu... Ah, eu guardei aqui, mas eu vou usar pra mostrar de novo pra vocês. Hoje a gente recebeu o tema e fizemos a divisão dos grupos, enfim. Então, como a nossa turma é bem pequena, né, acabou ficando só duplas. E aí a gente recebeu o assunto sobre o que vai ser, sobre o que a gente vai ter que desenvolver, né? Que o tema é sobre visão e as plantas. Então, a gente vai ter que desenvolver uma aula prática em cima desse tema, que é bem amplo, então a gente vai ter que escolher algo específico para trabalhar numa escola, para fazer uma aula prática, algo que envolva tecnologias também. Então, né, a gente já tem as datas dos prazos, recebemos o tema, então... Essa coisa tá me incomodando. A gente recebeu o tema hoje, então tem que pensar agora, né? E aí, dia 13 de abril, a gente já tem que apresentar o plano pronto, então já tem que começar a pensar. Uma coisa que a gente aprendeu com as PECs é que não dá pra deixar pra última hora. Da PEC não dá pra deixar, porque é muita coisa. Plano de aula é plano de aula prática, daí tem que entregar, tem que apresentar, tem que, né, passar por aprovação, enfim. Então, não dá pra deixar pra última hora. Na primeira PEC a gente acabou se enrolando muito e deixou muito pra última hora. E aconteceu que na última semana, assim, do prazo pra entregar, a gente não conseguia prestar atenção em nenhuma aula, porque tava todo mundo focado lá, fazendo o artigo que era pra essa PEC, né? Então, por isso que eu digo, é para dia 13 de abril apresentar o plano, mas a gente já tá pensando agora no que a gente vai desenvolver, enfim. Entrar em contato com a escola pra ver qual escola que a gente vai fazer também. E é basicamente isso, é um tema assim bem estranho, né? Porque tu pode pensar, ah, que visão tem a ver com as plantas? Mas é mais voltado no sentido de instrumentos, sabe? Para observação, por exemplo, microscópio, lupa, e aí para ver, por exemplo, a anatomia interna de uma planta através do microscópio, sabe? Nesse sentido. Aí depois a gente fez a leitura desse texto, que eu até gravei um pouquinho pra vocês. Eu imprimi ele ontem, eu não consegui ler ontem de noite porque eu tava acabada, mas eu li hoje de manhã um pedaço enquanto eu tomava café, que basicamente ele fala sobre o ensino de ciências e a experimentação. E é exatamente sobre isso que eu e umas colegas minhas fizemos um trabalho no primeiro semestre da PEC 1, que era escrever um artigo, a gente fez sobre distinções entre experiência e experimentação no ensino de ciências. E esse texto aqui casou bem com a pesquisa que a gente fez aquela vez, né? Então, que nem aqui ele fala que a experiência é um conjunto de conhecimentos individuais ou específicos que vão constituir, né, algumas coisas. E já um experimento, ele significa um ensaio científico. Então ele coloca, por exemplo, que tu tem que provar, tu tem que ensaiar, tu tem que testar alguma coisa. Outra coisa também interessante aqui que ele destaca é que as atividades experimentais, elas não devem ser desvinculadas das aulas teóricas, das discussões, trabalhos em grupos, enfim, elas têm que estar relacionadas. Que nem, por exemplo, não adianta a professora lá tá falando sobre qualquer outro tema na escola, na disciplina de ciências, e a gente chegar, pá, vai falar sobre visão e as plantas, que não tem nada a ver, e vai fazer uma aula prática. Então a gente tem que ter todo esse cuidado, sabe? Então é muita coisa mesmo na PEC. Então é isso, agora é borbulhar a cabeça, assim, de ideias do que a gente vai fazer, do que a gente vai produzir, pra ser uma coisa boa, né? Com certeza vai ser. E foi basicamente isso que a gente fez hoje, daí a gente leu o texto em conjunto, aí cada parte que passava, a prof, né, falava algumas coisas, e é isso. Uma memória que me veio, assim, durante a aula, né, falando sobre experimentação, é em relação à primeira vez que eu fui num laboratório de ciências e a primeira vez que eu manuseei um microscópio. A primeira vez que eu fui num laboratório de ciências foi, eu acho que no ensino fundamental, assim, tipo quarta série, que ainda, né, naquela época, como se eu fosse muito velha, mas naquela época era permitido ainda ter os fetos, né, ter animais, então hoje quase não se encontra mais isso. Então, assim, parecia que tava entrando em outro mundo, sabe? Naquele laboratório, assim, uau, coisa de filme, né? Com aquelas coisas, aqueles vidrinhos. Pra uma quarta série, isso era uau, né? Então, eu lembro que a gente usava muito pouco. Mas a vez que eu entrei, eu fiquei assim, ó, chocada com o tanto de coisa que tinha. E eu acho que é uma coisa que passa dentro de todo mundo, né? Saber que a escola tem uma estrutura e que você não usa. Então, sempre tem que tentar usar, né? E aí eu fui manusear mesmo o microscópio, eu acho que foi nos ensinos finais ali, tipo sétima série, mas não é aquele manuseio assim de, ah, tu saber como regula o foco, né, o macroscópio, o microscópio lá. Tipo, não teve essa explicação das partes do microscópio e tal. Isso eu fui ter mesmo no terceirão do ensino médio, que eu tive um professor de biologia que dava bastante aulas práticas no final ali do terceirão, e que é um grande incentivador meu para seguir na área da pesquisa, na área do laboratório e também da aula, né, porque é um grande exemplo de professor. E ele que explicou realmente, né, as partes assim do microscópio, como que funcionava pra gente conseguir focalizar, pra gente aumentar, né, regular a lâmina. Então eu fui ter esse contato mesmo só no finalzinho do terceirão. Então, claro que talvez, às vezes, depende muito das estruturas da escola. Tem escolas que não tem, mas tem muitas escolas que tem, que ou não funcionam ou que não usam, porque não sabem manusear, sabe? Então, fiquei refletindo, né, que o meu primeiro contato com o laboratório foi lá no ensino fundamental, mas o primeiro manuseio realmente no microscópio foi só no final do ensino médio. Talvez até seja pela questão de responsabilidade, de idade, né, de não ser muito criança para não mexer no microscópio e quebrar, mas assim, é uma coisa tão diferente, né, que tu não tá acostumado a ver um microscópio todo dia, que tu vai ter cuidado ao manusear, né? Então, fica aí a reflexão, né? Bom, gente, é isso. Basicamente isso que eu tive na aula de hoje. Eu vou agora passar o vídeo aqui pro computador, editar, já deixar tudo certinho para amanhã. Eu espero muito, muito que vocês estejam gostando desses estilos de vlog. Eu tô tentando gravar sempre que possível, sempre que eu consigo nas aulas, não é sempre, mas quando eu consigo eu tô tentando trazer pra cá. E se vocês gostam, estão gostando desse estilo de vídeo, não esquece de deixar o like, se inscrever aqui embaixo no canal, se ainda não é inscrito por aqui. Me siga no meu Instagram, que eu vou deixar o arroba aqui na tela. E comenta aqui embaixo também se vocês estão gostando pra mim saber se eu continuo ou não. E é isso, segura amigo. Beijão e tchau!